Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Tati Assis. Vocês podem me chamar de Tati. Gente, hoje eu vim, como prometido, mostrar pra vocês a receitinha de massa de bolo, é massa amanteigada. Gente, com uma receita eu consigo fazer três formas. Eu consigo fazer essa daqui, tamanho 20 por 10, e mais duas 15 por 10, tá bom? Tamanho das formas. E aqui, gente, ó, eu vou falar pra vocês as quantidades e depois eu vou colocando ali na batedeira, tá bom? Pra bater. A gente vai precisar aqui, ó, de 8 ovos, tá bom? Ovos grandes, tá, gente? Aqueles a gente compra no mercadinho perto de casa. Eu compro no mercado perto de casa. Aqui eu tenho 450 ml de leite. Tudo aqui eu pesei, tá, gente? Pra passar pra vocês. 450 ml de leite. Margarina. Eu uso com sal, tá bom? É 45 gramas. Fermento. Que eu vou usar também, 30 gramas. Aqui, gente, eu tenho emulsificante, aquele pra sorvete, tá? 60 gramas. Aqui eu tenho uma essência, vocês podem usar da preferência de vocês. Eu vou usar essa aqui da Valério de morango, ó. Minha unha tá manchada, tá, gente? Não reparem, é corante, tá? Eu tava decorando um bolo agora. Ignorem a unha. Aqui eu tenho açúcar, 270 gramas de açúcar, tá bom? É bom vocês terem uma balança, gente. Mesmo aquelas pequenininhas, simplesinhas, pra pesar tudo, tá? Pra dar certinho, que eu não medi em xícaras, tá? Eu medi em quantidade. É, por peso, por grama e por ml. Aqui eu tenho a farinha de trigo. É, 530 gramas. Tá bom? E aí, gente, a gente vai dar início aqui à nossa receitinha. Então, gente, ó, eu vou acrescentar aqui minha margarina. Aí eu venho com o açúcar. Acrescentei o açúcar. Aí eu vou vir com o meu leite. Tudo temperatura ambiente, tá, gente? Essa receitinha aqui eu peguei em um canal aqui no YouTube também. O canal da Paris Cake, tá bom? E essa receita aqui, gente, ela mudou minha vida pra melhor. Tá? Eu tava gastando muito com massa. Essa massa aqui é super econômica. E aí, gente, eu vou vir aqui com a farinha, vou peneirar aqui e mostro pra vocês, tá? E aí, gente, ó, eu misturo aqui, ó, com o próprio batedor aqui da nossa batedeira, dou uma misturada antes de levar pra bater. Gente, aqui é assim mesmo, tá? Bate tudo junto. É tudo junto e misturado. E aí eu vou colocar um pouquinho da minha essência aqui, ó. Essa daqui é de morango, é maravilhosa essa essência. Eu gostei muito dela. E aí eu vou levar isso aqui pra bater por 5 minutos, tá bom? E eu mostro pra vocês. Gente, ó, eu bati aqui por 3 minutos, aí eu dei uma paradinha pra passar a minha espátula aqui em volta da batedeira. Na parede da batedeira, sabe? Que é pra incorporar todos os ingredientes, ficar tudo bem misturado, tá? E aí eu parei um pouquinho aqui, e aí eu vou continuar batendo, vou colocar
minha proteção aqui, porque quando eu colocar o emulsificante na segunda parte da massa, a gente acrescenta o emulsificante. E ele vai dar altura pra massa, a massa vai crescer. Então, corre o risco dela derramar aqui, ó. Então, eu vou colocar minha proteçãozinha aqui e vou continuar batendo, tá? Gente, ó, parei aqui de bater. Agora eu vou vir aqui com o meu emulsificante, ó. Vou acrescentar aqui na minha massa. E aí eu vou bater por mais 5 minutos. A minha batedeira é a planetária da Arno. E eu gosto de bater na velocidade alta, tá, gente? Tanto na pré-mistura quanto agora quando eu acrescentei o emulsificante. Tá? Eu bato na velocidade 8. Gente, olha só, a nossa massa já incorporou aqui, olha só. Como fica linda essa massa. E agora a gente vai pro último ingrediente, que é o fermento, gente. Eu aconselho vocês a misturar bem o fermento, assim, de uma forma que... Que o fermento seja distribuído em toda a massa, tá, gente? E agora, nesse momento, é que eu vou ligar o meu forno, tá, gente? Quando eu terminar aqui de bater a minha massa, antes de eu colocar o fermento, é a hora que eu vou ligar o meu forno. Pra quê, gente? Acendeu lá. Essa massa, ela tem que ir pro forno não quente demais, tá? O forno não pode estar muito quente. E aí, vou deixar bem baixinho, 180 graus ali, que vai ser a temperatura que a gente vai assar, tá bom? E aí, eu vou misturar aqui o fermento agora, pra vocês verem. Ó, esse papel aqui foi o que eu acabei de cortar. Pra colocar nas formas, ó. Só no fundo das formas, tá vendo? E aí, com o auxílio de um fouet, eu vou colocar aqui as minhas 30 gramas de fermento em pó. E aí, gente, ó. Você vai lá embaixo, puxa pra cima, volta embaixo de novo. Até esse fermento incorporar todo na massa, tá, gente? Dá uma mexida embaixo. Vai lá embaixo, mexe, puxa pra cima, que é pra misturar em toda a massa. Olha só como ficou a massa branquinha. Eu fiquei aqui mais ou menos um minuto mexendo. Se você tiver dificuldade de mexer aqui na batedeira, achar que não ficou bem misturado o fermento, você pode estar passando por uma bacia maior, que aí mistura melhor, tá? E agora, gente, eu vou distribuir essa massa aqui, ó, na forma. Aqui a minha forma,
colocar por igual, tá, gente? Que essa massa ela cresce bastante, então eu não posso encher muito a fonte. E aqui eu vou colocar 450 gramas de massa, ó. Só um pouquinho, 480. E aí eu vou pôr mais 480 nessa outra aqui, ó. Vou zerar a minha balança com a forma em cima. Vou colocar aqui mais 480. Passou um pouquinho, tira um pouquinho. 488. E o restante sobrar, eu vou colocar aqui na nossa forma de 20. Nessa granola aqui, gente, geralmente às vezes dá mais, às vezes pode dar menos, depende do tamanho do ovo, tá? Aí essa massa aqui vai ficar por uma hora mais ou menos no forno, ó, que deu 400, deu 828 nessa daqui, que saiu um pouquinho. Aí eu vou dar 3 batidinhas aqui em cada uma, pra não criar aquela barriguinha, e vou levar pro forno.